Olá, amados! Estamos aqui novamente para a nossa aula de revisão. Aula 10.2. Vamos lá? Começar a nossa revisão? Então, nós temos aqui o seguinte, né? Nivelamento, emprego dos modos e tempos verbais, parte 1. Mas o que é verbo, amadinha? Vamos lá, tem um conceito aqui, ó. É a classe de palavra que designa um estado, ó, uma ação, um fenômeno, preste atenção, natural e admite variação de tempo. Tempo, presente, passado, futuro. Modo, indicativo, subjuntivo, imperativo. Pessoa, primeira, segunda, pessoa e voz, ativa, passiva, reflexiva. Então, tome nota. Temos aqui a primeira. Ana é feliz. O que que tá esse verbo aqui, ó? É o verbo ser. Indica o quê? O estado. Estado de quem? Do sujeito. Beleza? Liga aqui o sujeito ao seu predicativo, que é o seu estado. Ana comeu mamão. Olha só, comeu é ação. Tá certo? Então, Ana é o sujeito. Comeu... Olha só, mamão, é ação, verbo comer. Neva todo o inverno no país de Ana. O que que está indicando? Verbo nevar, né? É um fenômeno natural, fenômeno da natureza. E não vai ter o quê? O sujeito, porque é um verbo impessoal. Centenas de gaivotas nevavam o céu. O que que aconteceu aqui? O verbo nevar. Mas está no sentido, né, real de fenômeno da natureza? Não, Madinho, está no sentido figurado. Se tem o sentido figurado, ele deixa de ser o verbo impessoal. Tá certo? Aí vai ter sujeito. Tá bom? Vamos lá. As cortinas anoiteceram. Também está no sentido que figurado. Tá bom? Então, se tiver sentido figurado, tem o sujeito e ele deixa de ser impessoal. Agora, a flexão dos verbos, né? Nós temos a flexão em número, singular e plural. Por exemplo, eu falo, tu falas, ele fala. E no plural? No plural, nós falamos, vós falais, eles falam. Agora, quais são as pessoas, né? São três. Eu, tu e ele, ó... Ó, eu, pessoa que fala, tu, a pessoa com quem se fala, ele, a pessoa de quem eu falo. Ó, e nós, primeira pessoa do plural, vós, segunda pessoa do plural, e eles, terceira pessoa do plural. Beleza? E o modo, amadinha, tem o modo indicativo, né? Olha só, é a certeza, né? Apresenta o fato de maneira positiva, real. Ana leu um livro, uma ação que realmente aconteceu. E o subjuntivo? Vai apresentar o quê? Um fato de maneira duvidosa, incerteza. Se Ana lesse o livro, aprenderia. E o modo imperativo vai indicar o quê? Uma ordem, um pedido, né? Leia, Ana, o livro. E no tempo? O tempo ele pode estar no presente, no agora, eu espero. E também pode estar o quê? No pretérito. Esse pretérito é o passado, tá bom? Então, o passado ele é perfeito. Esperei, eu esperei por você. Esperei, uma vez só, né? Eu esperava por você. Naquele tempo, toda vez ela ficava esperando. Né? Depois, mais que perfeito, eu esperara por você. Uma ação, esta ação aqui, feita antes de uma outra ação que acontecia no passado. Aí o futuro, ele pode ser do presente ou pode ser do pretérito. Presente, eu esperarei, uma ação que vai acontecer. Eu esperaria, olha só, uma ação que pode ou não acontecer. Vai depender de uma outra situação. Beleza? Então, amadinho, tá aqui a revisão. E daqui a pouco, ó,
Eu retorno com o nosso Tirando Dúvidas. Até lá! Olá, amadinhos! Olha só, vamos lá para o nosso momento do Tirando Dúvidas, resolução de atividade de sala. Então, vamos lá. Aqui nós temos a questão 1, né? No trecho. E viramos todos brasileiros. O verbo destacado... Opa, cadê o destaque, amadinho? Ó, já sabe qual é o verbo. Ah, então você vai aqui, viramos. Ah, você vai direto ao verbo, tá? Tá de, quando ele fala destacado, ele só destacou assim, ó. Pan e aqui, ó, com as aspas. Beleza? Aí você olha para a oração e vai procurar o verbo. Olha só, o verbo destacado significa A, diferenciar os povos. B, mover de posição. Formar um novo povo. Negar suas crenças. Mudar o nome. Eita! E viramos todos brasileiros. A, B, C, D ou E. Nós temos aqui o gabarito. Letra C, né? Formar novo povo. Beleza? Esse verbo aqui vai indicar o quê? Uma mudança, um estado. Certo? Vamos lá, então, agora para a questão 2. Em o homem largou a caixa em cima da mesa. Agora eu pergunto a vocês, amadinho, cadê o verbo? Que o homem fez? Ah, muito bem, tá aqui o verbo largar. Né? Largou a caixa em cima da mesa. Então, ó, o verbo largar, largou, exprime o quê? Ó, um fato. Letra A, totalmente concluído. B, supostamente concluído no passado. C, passado anterior a outro também passado. D, inacabado no momento que era errado. E, incerto ou duvidoso. Vou ler novamente a expressão. Ó. O homem largou a caixa em cima da mesa. Quando eu falo assim, largou, qual é a ideia que dá, amadinho? É claro, né, amadinho? Olha só, totalmente concluída. Beleza? Gabarito, letra A. Agora, chegando aqui para vocês a questão 3. O texto é maior. Vamos lá, então, né? Vamos lá, contando história. É um texto adaptado. O fósforo e a vela. Chegou o dia em que o fósforo disse à vela: eu tenho a tarefa de acender-te. De acender-te. Assustada, a vela respondeu: não, isto não. Se eu estou acesa, então os meus dias estão contados. Ninguém vai mais admirar a minha beleza. O fósforo perguntou: tu preferes passar a vida inteira inerte e sozinha, sem ter experimentado a vida? Mas queimar dói e consome as minhas forças, sussurrou a vela insegura e apavorada. É verdade, respondeu o fósforo. Mas este é o segredo da nossa vocação. Nós somos chamados para ser luz. O que eu posso fazer é pouco. Se não te acender, eu perco o sentido da minha vida. Eu existo para acender o fogo. Tu és uma vela. Tu existes para iluminar os outros, para aquecer. Tudo que tu ofereceres através da dor, do sofrimento, do seu empenho, será transformado em luz. Tu não te acabarás consumindo-te pelos outros. Outros passarão o teu fogo adiante. Só quando tu te recusares, então morrerás.
Em seguida, a vela afinou o seu pavio e disse, cheia de expectativa, eu te peço, acenda-me, acende-me. Forte, né? A forma verbal sussurrou está conjugada no... Vamos lá, agora essa daí é com vocês, ó. Vamos lá. Letra A, pretérito perfeito do indicativo. Pretérito perfeito do subjuntivo. C, pretérito imperfeito do subjuntivo. Pretérito imperfeito do indicativo. Pretérito mais que perfeito, né? Do indicativo. Não tá aí, mas só existe pretérito mais que perfeito no indicativo. Tá certo? Então, sussurrou. Indica o quê? Uma ação concluída, uma ação que foi concluída antes de uma outra, uma ação que poderá ser concluída. E aí? A, B, C, D ou E, nós temos aqui o gabarito, amadinho. Letra A, que é o pretérito perfeito, né? Uma ação que, de fato, foi concluída. Por isso, a alternativa, letra A. E é do pretérito do quê? Indicativo. Amadinho, olha só, pretérito perfeito do subjuntivo não tem. Só existe pretérito perfeito do indicativo. Aí já estaria eliminada a letra... A primeira a ser excluída seria essa letra B. Aí depois, pretérito perfeito do subjuntivo tem, mas só que é incerteza, tá bom? E como aí está concluída, então já sabe, né? E vamos então para a questão 4. Olha, mais um gênero, né? Textual, tirinha. Observe bem. Observe mesmo, com calma. Cada um de vocês vai olhar atento. Olha só esse... Ah, aqui eu tenho, né, o Chico Bento e um lenhador. Vamos falar assim, né? Então, chega, ele tá com... Você vê que ele, isso aqui é o quê, amadinho? Hã? Uma ferramenta. Machado. É machado pra mim. E aqui, proibido caçar. Olha só, amadinho, como as árvores estão com medo, né? Olha a expressão de cada uma. E olha o Chico Bento. O que que tá dizendo o Chico Bento? Aponta pra quê? Para a placa. Proibido caçar. E o Amadinho aqui? O que, que é a expressão dele? Passa. De acordo com a tirinha, as personagens apresentam posturas diferentes. Olha só a postura de cada um, do Chico Bento e do lenhador. Quanto a questões relacionadas a ao replantio de floresta, B, as relações interpessoais, C, ao comportamento com a fauna e a relação com o meio ambiente, o que, que eu tenho aqui? E a interação social. E aí? Machado, a postura do Chico Bento, né, apontando a plaquinha... A, B, C, D ou E. Temos aqui o gabarito, letra D, né? Em relação ao meio ambiente, né? Olha só, em relação ao meio ambiente. Beleza? Gabarito, letra D. Chegando agora o Se Liga no Enem. Momento de treino. Tempos modernos. Lulu Santo, eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia que insiste em me rodear. Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda a satisfação. Que se tem direito de firmamento ao chão, eu quero crer no amor numa boa. Que isso valha para qualquer pessoa. Que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era.
de gente fina, elegante e sincera, com habilidade para dizer mas sim que não. Hoje o tempo voa, amor, escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir. Não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há para viver. Vamos nos permitir. Vamos ao comando da questão. Na modalidade escrita da língua, o uso adequado dos verbos no tempo presente do modo subjuntivo requer muita atenção. Assinale a única alternativa em que a reescrita do primeiro verso da canção de Lulu Santos está totalmente de acordo com a norma culta e padrão da língua, em se tratando da primeira pessoa do singular presente do subjuntivo. Então, qual é a alternativa? A. Vejamos a vida melhor no futuro. Vi a vida melhor no futuro. Visse a vida melhor no futuro. Veja a vida melhor no futuro. Veja a vida melhor no futuro. Olha só qual é a alternativa que está empregada corretamente, de acordo com a norma padrão A, B, C, D ou E. Nós temos aqui o gabarito e a letra E, tá certo? Veja a vida melhor no futuro. Muito bem, terminando aqui a parte das atividades, vamos lá para o nosso momento relaxamento, que é o nosso clube de leitura, né? Temos aqui a unidade 1, Alto da Barca do Inferno, de Gil Vicente, tá certo? O Alto da Barca do Inferno é uma complexa alegoria dramática de Gil Vicente, representada pela primeira vez em 1531. É a parte da chamada Trilogia das Barcas, é um grande clássico da literatura portuguesa. Ele possui diversas sátiras envolvendo a moralidade. Belezinha? Muito bem. Olha só, cadê a foto? Estou aguardando. Cadê a foto da turma no cantinho da leitura? Olha só, aguardando aqui por vocês. Vamos agora, amadinho, o pensamento do dia. Nossa maior fraqueza é desistir. O caminho mais certo para o sucesso é sempre tentar apenas uma vez mais. Thomas Edison. Então, terminando aqui, né, a nossa aulinha com este pensamento. Professor... Sim, você aí mesmo, não adianta olhar para o lado, estou conversando com você, professor. Eu quero que você tire uma foto da turma, por gentileza, tá certo? Que eu estou aguardando lá no seu cantinho de leitura. Tá certo? Posso contar com você? Ótimo, obrigada. Então, amadinhos, um grande abraço a todos, muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima.